e que vinham sem aviso prévio. E para quê? Para que tanto trabalho? Para que tanta canseira? 4 cestos com peixes. E eles nem sequer tinham a certeza de que iam poder usufruir daqueles 4 cestos, porque é assim, assim que chegassem à praia, seguindo as regras que eram próprias da lei judaica, eles ainda iam ter que sentar-se e separar os peixes, porque é possível que houvesse, dentro daqueles que tinham sido apanhados nas redes, alguns peixes considerados impuros e que não podiam ser aproveitados para a venda. E é claro, isto ia diminuir a contagem. E depois ainda havia que lembrar o cobrador de impostos, sempre presente. E a sua facada era rápida e dolorosa. No fim das contas, depois de mais uma noite tão dura, eles iam voltar para casa com pouco mais do que o suficiente para sobreviver. E João perguntava: para quê? Qual o sentido que há em tudo isto? João ainda era novo, bastante novo. Provavelmente teria menos de 20 anos. Mas não conseguia evitar um nó no seu estômago. Será que era esta a razão da vida? Será que era isto que se esperava dele? Ele queria mais. Notem bem, não é que João estivesse contrário ao seu ofício. Ser pescador não era tão mau assim. E o Mar da Galileia até que era um mar que dava bastante resultado. Se ele não gostasse da profissão, ele sempre podia ir a Séforis ou a Cesareia, as grandes cidades da época na Galileia, à procura de trabalho. A questão não era esta. A questão era a pergunta que continuava no seu coração. Ele queria sentido, propósito, direção. Os primeiros raios do sol apareceram no horizonte, entrando pela janela aberta, bem em frente ao local onde Levi, também conhecido por Mateus, costumava dormir. E o seu quarto estava virado para o mar, para que ele pudesse logo cedo perceber que o sol ia nascer. Mateus acordou com uma dor muito desagradável no ombro direito. Ele já conhecia bem esta dor, era uma dor recorrente, constante. Ele até sabia a razão da dor. Tinha a ver com o fato de ele passar a maior parte do tempo curvado sobre uma mesa pequena a preencher resultados, relatórios, a fazer contas de moedas, a estabelecer qual era o imposto certo para cada contagem. Ele tinha que dar bons relatórios, porque o seu chefe era bastante rigoroso na hora da prestação de contas. E o chefe do seu chefe era romano. E os romanos não brincavam em serviço, sobretudo no que dizia respeito a dinheiro. E Mateus levantou-se com preguiça. Apetecia tanto ficar mais um bocadinho na cama, mas ele sabia que não podia perder tempo. Era assim: os pescadores, fonte de grande parte do imposto daquela cidade, trabalhavam à noite e iam chegar logo que amanhecesse ao cais. E ele sabia que, se não fosse rápido, ele ia perder a oportunidade de cobrar da faina noturna daqueles pescadores. Ele sabia que eles eram trabalhadores esforçados, mas também de vez em quando tentavam escapar. E lá um ou outro tentava passar uma quantidade de peixes bem por baixo do seu nariz. Era preciso que Mateus fosse esperto e não perdesse a oportunidade. Era preciso que ele trabalhasse rápido, porque ele também tinha uma família para sustentar. Mas qual era mesmo a razão disto tudo? A razão de ter que levantar todos os dias cedo e ter que fazer um trabalho que muita gente não gostava? Era para quê mesmo? Atenção, Mateus não se queixava tanto assim da vida. A sua vida até era melhor que a maioria. A sua família não tinha falta de nada. A sua casa era boa, cômoda, maior do que a da grande maioria. E, inclusive, ele tinha muitos amigos e dava muitas festas. Mateus gostava de encher a sua casa com pessoas convidadas. Mas será que era este o sentido da vida? Muito trabalho, com algum lazer de vez em quando e os anos a passarem? Não é que Mateus tivesse raiva da sua profissão. Ele sabia que cobrador de imposto não era propriamente uma profissão que trouxesse muita alegria, mas quem é que gostava de perder dinheiro? Era normal. Não, Mateus entendia a sua situação. O que ele não conseguia se contentar era com esta falta de sentido. Levantar,
contar dinheiro, lucrar um bocadinho e folgar quando o tempo permitia. Devia haver algo mais. O que João e Levi, ou Mateus, é a mesma pessoa com estes dois nomes. O que João e Mateus não sabiam era que neste dia a sua vida ia mudar drasticamente. Por causa daquilo que a nossa irmã acabou de cantar, porque Jesus ia passar e o coração deles ia ser tocado e transformado. E o relato desta história se encontra nos Evangelhos, e eu vou convidar os irmãos a lerem comigo, a acompanharem comigo a leitura que se encontra no Evangelho de Marcos. E eu condensei a leitura de tal maneira, porque ela está em capítulos diferentes, para que ficasse mais fácil a leitura. E eu convido os irmãos a acompanharem esta leitura que vai ser projetada aqui. Diz assim: e depois que João Batista, este João aqui não é o João da história, é João Batista. E depois que João Batista foi entregue à prisão, veio Jesus para a Galileia, pregando o Evangelho do Reino e dizendo: o tempo está cumprido e o Reino de Deus está próximo. Arrependei-vos e crede no Evangelho. E andando junto ao mar, passando ali um pouco mais adiante, viu Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, que estavam no barco, consertando as redes. E logo os chamou. E eles, deixando o seu pai Zebedeu no barco com os jornaleiros, foram após ele. E tornou a sair para o mar. E toda a multidão ia ter com ele e ele os ensinava. E passando viu Levi, Mateus, filho de Alfeu, sentado na alfândega, e disse-lhe: segue-me. E levantando-se, o seguiu. E aconteceu que, estando sentado à mesa em casa deste, Mateus, também estavam sentados à mesa com Jesus e os seus discípulos, publicanos e pecadores, porque eram muitos e o tinham seguido. E os escribas e fariseus, vendo-o comer com os publicanos e pecadores, disseram aos seus discípulos: por que come e bebe ele com os publicanos e pecadores? E Jesus, tendo ouvido isto, disse-lhes: os sãos não necessitam de médico, mas sim os que estão doentes. Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores ao arrependimento. Dois homens, duas situações bem diferentes. Aparentemente até situações opostas, visto que João provavelmente não apreciava muito a vida e o trabalho de Mateus, apesar de que o conhecia bem e tinha que pagar a ele os impostos do seu trabalho. Mas com uma palavra, um chamado simples, Jesus mudou a vida destes dois homens. Como foi possível? Como podiam eles largarem tudo? Como deixar, na mesma hora, com um simples apelo de Jesus, as suas famílias, os seus trabalhos, as suas profissões, para ir atrás de um mestre errante pelas terras poeirentas da Palestina? O que teria levado estes homens a fazer tal decisão? Nesse dia, Jesus chamou quatro pescadores, homens rudes, sem grande formação, e três deles se tornaram o seu círculo mais íntimo de amigos: Pedro, Tiago e João. João veio inclusive a ser tão chegado a Jesus que, na ocasião da sua morte, Jesus deixou a ele, João, a responsabilidade de tomar conta da sua mãe. Mateus vivia na mesma cidade e, apesar de ter um trabalho que os outros possivelmente desprezavam, Jesus o chamou para junto destes pescadores. E por 3 anos, estes homens andaram com Jesus de um lado para o outro. Ninguém conheceu tanto de Jesus quanto eles. Eles viram Jesus todos os dias, de manhã quando Jesus acordava, à noite quando Jesus ia dormir. Eles acompanharam Jesus quando Jesus estava feliz, quando Jesus estava triste, quando Jesus estava cansado, quando Jesus estava cheio de força. Eles acompanharam Jesus quando as coisas pareciam correr muito bem e quando as coisas correram muito mal. Eles sabiam quem era Jesus. Eles estavam lá na noite em que Jesus foi preso. Eles assistiram de longe enquanto Jesus foi crucificado. Eles viram Jesus ressurreto e eles testemunharam que este homem com quem eles tinham andado durante 3 anos, afinal, não era só um homem. Ele tinha mudado as suas vidas. Tinha-lhes dado um sentido e um propósito novo. Mas como foi isso possível? Quem era Jesus, afinal?
Meus irmãos, ao longo dos séculos, e já são muitos, tem-se escrito tanta coisa a respeito de Jesus. Não há nenhum personagem histórico que tenha despertado tanta vontade de escrever e tantos livros. E quando a gente pensa que os livros sobre Jesus já acabaram, aparece um novo. Uma nova teoria, uma nova ideia, uma nova posição. Um novo filme, uma nova série. E é curioso porque dá sempre dinheiro. Se alguém quiser ganhar dinheiro, pode escrever um livro sobre Jesus que de certeza que vai ganhar alguma coisa com isto. E mesmo os ateus, os que se dizem ateus, os que dizem que não creem absolutamente em Deus e não creem nada em Jesus, escrevem a respeito dele e ganham dinheiro com isto. Mas se nós formos fazer uma súmula, um resumo, se pegarmos todo o material que foi escrito e tentarmos sentar e dizer, ok, a conclusão que chegamos é esta, nós vamos perceber que, de modo geral, regra geral, as pessoas têm uma posição favorável sobre Jesus. Jesus foi um bom homem. Gente boa, ensinava coisas boas, tinha uma filosofia de vida que era muito útil. Olha, se as pessoas ouvissem o que Jesus tinha para dizer, o mundo era melhor. Porque a mensagem dele era ótima, olha, amem os seus inimigos, façam bem a quem vos maltrata, não retribuam da mesma maneira, façam aos outros aquilo que vocês querem que façam a vocês. Excelente, olha, o homem era fantástico, teve uma vida exemplar, deixou um bom exemplo, um bom testemunho de como é que se deve viver, e realmente a mensagem dele é superior, é alguém que nós devemos conhecer e respeitar. Mas, curiosamente, lendo o Novo Testamento, esta é uma posição que nós não podemos ter. Esta posição não é aceitável, tendo em conta aquilo que o Novo Testamento fala sobre Jesus. Quando lemos aquilo que os quatro evangelistas dizem que foi a vida, e, sobretudo, aquilo que Jesus falou, chegamos à conclusão que esta postura de achar que Jesus era um bom mestre e um bom homem não é suficiente, não serve. Não é possível aceitar Jesus apenas como um bom professor, por causa das coisas que ele disse, de forma clara, frontal e convicta. Por exemplo, Jesus se apresentou como o Filho de Deus, Deus o Filho. Ou seja, ele disse que ele era o Deus criador dos céus e da terra em forma humana. Jesus disse que tinha estado lá na criação do universo. Ele disse que ele era anterior a Abraão e a Moisés. Jesus se atribuiu a ele mesmo a autoridade para mudar a lei, para alterar aquilo que as pessoas compreendiam a respeito dos princípios divinos. Jesus afirmou a respeito de si mesmo, eu sou a verdade. Notem bem, Jesus não disse que conhecia a verdade, ele não disse que sabia onde é que a verdade estava, ele não disse que tinha umas ideias sobre a verdade, ele disse, eu sou a verdade. Jesus não disse, olha, eu conheço um bom caminho e vou-vos ajudar a entrar num bom caminho. Não, Jesus disse, eu sou o caminho. E numa afirmação que certamente, se tomada a sério, faz com que a grande maioria da filosofia moderna fique zangada, Jesus afirmou exclusividade. Ele disse, ninguém chega a Deus a não ser por mim. Palavra ousada. Exclusivismo total. Quando nós paramos para ouvir aquilo que Jesus falou, e tendo em conta estas coisas que ele disse, meus queridos, aquela ideia de que Jesus é um bom mestre, uma boa pessoa, que disse umas coisas giras e que nós devemos ter em conta, cai por terra, não é possível. As coisas que ele falou a respeito de si mesmo nos deixam apenas três possibilidades. Ou Jesus era louco, ou Jesus era mentiroso, uma fraude. Ou então, nós vamos ter que encarar Jesus como aquilo que ele realmente disse que era. É assim, Jesus podia ser louco. Imagine que o irmão saia daqui agora e vai aí uma das nossas praças em Lisboa e encontra alguém a esbravejar em cima de um caixote, junto a uma estátua, em qualquer lugar, eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou Deus, criei os céus e a terra. O que é que os irmãos iam fazer?
Para já iam rir-se e passar de lado, não é? Ou talvez se estivesse um bocadinho mais preocupado ia dizer assim, epá, vamos chamar o 112, não é? Por favor, chamem um psiquiatra imediatamente, este homem está em delírio completo. Mas certamente você não ia dizer, oh pá, este indivíduo é gente fina, olha, está a dizer aqui umas coisas muito valiosas. Certamente você ia achar que ele era louco. Mas será que Jesus era louco? Quando nós paramos para ler a respeito da sua vida e aquilo que ele, como ele se comportou, será que ele teve comportamento de uma pessoa que era lunática? O problema, irmãos, é que ao ler o texto bíblico nós vemos que Jesus não deu qualquer sinal de loucura. O seu raciocínio era perfeitamente são e as suas palavras eram lógicas. A sua capacidade de raciocinar e de responder era única. Os líderes religiosos da época, os sábios, os entendidos, os homens que tinham tempo para estudar, ficaram com tanta inveja de Jesus, porque Jesus era um homem simples que tinha vindo de uma aldeia insignificante e as multidões iam atrás dele. Então eles juntaram-se várias vezes para fazer esquemas, para encontrar armadilhas, para preparar estratégias para derrubar Jesus. Não, se nós fizermos esta pergunta, ele não tem escapatória. Aqui não tem como escapar. Tem como escapar. Uma delas foi quando eles disseram assim, não, vamos perguntar a ele sobre o imposto. O imposto. Ah, a gente aqui apanha Jesus. Oh, Senhor, a gente pode dar o imposto a Roma. Ah, ele aqui não tem escapatória. Se ele disser, sim, temos que dar o imposto, vamos, ah, vocês estão a ver, afinal de contas ele está a favor dos romanos. E o povo vai ficar frustrado. Ah, afinal de contas, ele não é aquilo que nós pensámos. E se ele dissesse, não, não devemos dar imposto a Roma, podemos denunciá-lo aos romanos. Aqui ele não tem saída. Encurralaram Jesus no templo, uma multidão à volta. Chegaram perto dele, Senhor, oh Senhor, tu és um grande mestre. E Jesus já sabia, quando eles vinham com esta conversa fiada, tu és um grande mestre, Senhor, mas conta-nos lá. Temos aqui um problema. Será que nós devemos dar imposto? E Jesus olhou para eles e disse assim, seus malandros, mostrem-me aí uma moeda. Pegou na moeda, olhou para eles e disse assim, qual é a imagem que está aqui? A imagem de César. Deem a César o que é de César. Deem a Deus o que é de Deus. Eles calaram-se. A resposta de Jesus não tinha escapatória para eles. Isto não são palavras de um homem louco que não sabe o que está a fazer. Mesmo vendo a vida de Jesus, percebemos que era uma pessoa contida, paciente, que aguentou tantas situações, e mesmo quando ele aparentemente perdeu a paciência, porque houve uma vez que parece que ele perdeu a paciência, ele fez um chicote e começou a expulsar os vendedores do templo, mesmo nessa ocasião Jesus mostrou-se contido, e os seus atos foram feitos de forma sistemática, centrada e explicada. Ele depois explicou o que estava a fazer e disse porque tinha feito. Jesus falou da sua morte com toda a sinceridade e tranquilidade. Quando ele foi preso e torturado, ele manteve a sua consciência perfeitamente tranquila. E mesmo diante de um momento de dor suprema, como na cruz, ele não respondeu como um louco. Mas ele fez uma oração por aqueles que o matavam e disse, Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Não, meus irmãos, quando nós nos aproximamos do Evangelho, chegamos à conclusão que louco Jesus não era. Não tem nenhum sinal disto. Bem, talvez ele fosse uma fraude. Há pessoas que têm uma capacidade de enganar os outros. Já foi enganado, meu irmão. Já foi enganado, minha irmã. Alguém já lhe contou uma história tão bem contada que no fim você acreditou 100%. Já lhe aconteceu? Eu uma vez encontrei um senhor, tinha uma capacidade fantástica. E ele contou-me uma história a respeito daquilo que ele estava a vender. Ele estava a vender enciclopédias. E ele conseguiu convencer-me que aquela enciclopédia que ele tinha para me vender era fantástica, era fabulosa, era extraordinária. E depois de me convencer através de várias conversas e de imagens que me mostrou e de amostras que ele tinha, o preço era fantástico e podia ser pago em suaves prestações. No fim daquela conversa toda eu comprei a enciclopédia. Não valia nada, irmãos. Não valia nada a bendita da enciclopédia. Realmente ela tinha muitos volumes, eram todos pequeninos. E eu desconfio de livros que têm menos do que 300 páginas. E aquela enciclopédia realmente não trazia quase nada. Qualquer entrada no Google hoje nos dá mais informação do que aquela bendita enciclopédia. Há pessoas que têm capacidade para enganar. Às vezes nós ouvimos histórias de gente que enganou multidões. Será que Jesus era uma grande fraude? Mas quando nós nos aproximamos da vida de Cristo,
Esta ideia não se sustenta. Os mentirosos normalmente fazem e contam as suas mentiras para ganhar lucro. Enganam as pessoas para tirar vantagem. E que vantagem Jesus tirou na sua vida? Ele viveu errante, por caminhos poeirentos, debaixo do sol, com o único objetivo de fazer o bem. Ele gastou a sua vida curando os doentes, aliviando os que estavam em sofrimento. O mentiroso não gasta tempo ao pé das pessoas que estão em sofrimento e que não lhe podem trazer nada de vantagem. Jesus nunca usou o seu carisma para proveito próprio. Na ocasião em que a multidão ficou tão entusiasmada que disse assim, não, ele deve ser o nosso rei, vamos fazer dele o nosso rei. Jesus sabia o que a multidão estava a fazer. E, em vez de aproveitar a oportunidade, ele saiu de fininho e desapareceu. E a multidão já não sabia onde ele estava. Isto não é uma atitude de uma pessoa que está a mentir e nem de uma fraude. Se fosse, ele teria aproveitado a oportunidade. Um mentiroso não fica firme na hora da perseguição, não suporta a hora da tortura. Mas quando Jesus foi preso, ele teve todo o cuidado de evitar que os seus discípulos fossem presos com ele. Ele deu um passo à frente e disse, é a mim que vocês procuram, estes aqui não têm nada a ver com isto. E durante a tortura que ele sofreu, em momento algum, ele deixou de mostrar-se perfeitamente tranquilo e seguro daquilo que tinha vindo fazer. Jesus fez o seu trabalho aos olhos de toda a multidão. Ele não fez as coisas escondidas. Ele não mentia. Aquilo que ele falava, ele fazia. Aquilo que ele ensinava, ele vivia. Jesus não foi nada nem perto de uma fraude. Então, se Jesus não é nem um louco e nem um mentiroso, só nos resta uma possibilidade. É que ele seja quem realmente disse ser. Mas será que é possível que o Deus que criou os céus e a terra tenha vindo viver aqui em forma humana? Isto não parece uma lenda, um mito, que faz parte das histórias que todas as culturas do mundo têm? Deus em forma humana morando aqui conosco? Será que há provas de que isto realmente é verdade? Bem, provas nós temos muitas nos Evangelhos. A começar pela vida de Jesus, ele viveu sem falhas, sem erros, sem pecado. Os seus inimigos procuraram de todas as maneiras encontrar uma forma de mostrar um erro na sua vida, uma falha, algo em que Jesus não tivesse correspondido, para poder apontar, mas não encontraram. E na hora que quiseram condená-lo, eles tiveram que pagar a pessoas para, em diante do tribunal, contar mentiras. E as mentiras que contaram nem faziam sentido, porque eram coisas que não tinham sido interpretadas corretamente, porque Jesus tinha dito algo espiritual e eles tinham interpretado literalmente. Jesus mostrou, através da sua vida, o poder daquele que era o Criador dos céus e da terra, curando todo o tipo de enfermidades. E Jesus não fez as suas curas em lugares escondidos. Ele fez diante de multidões. Jesus curou cegos diante de pessoas todas a verem. E ele chegou e deu uma palavra e o cego começou a ver. Ele curou leprosos no meio de uma multidão. Os irmãos podem imaginar a cena que Marcos conta logo no início do seu Evangelho. Chega um leproso, todo enrolado com panos. E há uma multidão. E a multidão afasta, sabe-se um clarão à volta de Jesus. E o leproso prostra-se aos pés de Cristo. Senhor, se tu quiseres, podes tornar-me limpo. E diante daquela multidão que está ali, horrorizada, Jesus não somente aceita o pedido do homem, mas curva-se para ele e toca. Quero ser limpo. E aos olhos da multidão, aquele homem foi curado imediatamente. Isto não foi feito escondido, irmãos. Não foi feito numa cave, não foi feito num deserto, foi feito aos olhos de todos. Jesus foi à cidade de Betânia, onde o seu grande amigo Lázaro estava morto há 4 dias. 4 dias. Colocado dentro de uma caverna com uma pedra a tapar a entrada. Quando ele disse, tirem a pedra, a família disse assim, Senhor, olha, nós queremos muito em ti, gostamos imenso de ti, nós temos a certeza de que tu és o Messias, mas o homem está morto há 4 dias, Senhor. Cheira mal. Isto está a ser uma vergonha para a família, Senhor. Por favor, não nos humilhes. Mas Jesus insistiu e disse a eles, tirem a pedra. E quando tiraram a pedra, Jesus clamou, Lázaro, vem para fora. Irmãos, não estava só a família de Lázaro presente. Estava uma multidão que tinha vindo para chorar o morto. Era a tradição daquele povo. E todos eles viram Lázaro sair lá de dentro, todo envolto em panos.
Jesus disse, agora ajudem o homem que ele nem sequer consegue andar com tanto pano à volta dele. Desamarrem-no. E os líderes religiosos ficaram furiosos porque a multidão viu. E foi por isso que quando Jesus entrou em Jerusalém, eles correram a aclamar, Hosana ao que vem em nome do Senhor. Não, irmãos, os milagres de Jesus foram feitos de forma clara e evidente. Ele deu provas de quem era, através da sua vida, através dos seus milagres, e ele anunciou a sua morte, disse, eu vou a Jerusalém, eu vou ser preso, eu vou ser torturado, eu vou ser morto, e no terceiro dia vou ressuscitar. E ele fez exatamente aquilo que ele tinha dito que ia acontecer. Jesus era Deus. E é por isso que ele pôde fazer esta diferença tão significativa. E é por isso que, aproximando-se de João, de Tiago, de Pedro, de André, de Mateus, naquele dia, ele simplesmente disse, segue-me. E eles largaram tudo para ir com Jesus. E encontraram nele a verdade sobre a vida, a verdadeira razão para viver, o propósito da nossa existência. E ele era Deus, irmãos, porque não havia outra maneira de restaurar a nossa vida. Porque nós fomos criados para viver com Deus, mas nós escolhemos ser rebeldes e viver afastados de Deus. Nós escolhemos viver a nossa vida sem nos importarmos nem um bocadinho com Deus, sem nunca perguntarmos a Ele o que é que Ele tem para nós. Nós escolhemos viver vidas egoístas, centradas em nós mesmos. Nós substituímos Deus por uma série de outras coisas. Prazeres, dinheiro, coisas materiais, pessoas, trabalho, cursos, títulos. E estas coisas não nos trazem satisfação. E porque nós tínhamos substituído Deus por outras coisas, nos condenamos a nós mesmos. Então Deus veio em Jesus para nos substituir. Extraordinário, irmãos, não é? Nós substituímos Deus por coisas e ficamos vazios. Então Deus veio e substituiu-nos. Nós estávamos condenados e Ele tomou o nosso lugar. Nós tínhamos que morrer e Ele veio morrer no nosso lugar. Nós tínhamos que pagar pela nossa rebeldia e Ele veio e pagou pela nossa rebeldia. E ao nos substituir e morrer por nós, Ele deu-nos de volta a possibilidade de andar com Deus. Jesus não veio para nos influenciar positivamente. Ele veio para nos salvar. Jesus não veio para nos mostrar que alguma coisa não estava bem na nossa vida. Ele veio para nos curar. Jesus não veio para nos dar alguma coisa em que pensar. Ele é a vida. Ele é a verdade. Jesus não veio para ser um bom exemplo. Ele veio para ser o Senhor da nossa existência. Jesus não veio para que nós possamos viver as nossas próprias agendas. Ele é a agenda, é o caminho, o único para o céu. Jesus não veio nos proteger do mal. Ele veio derrotar o mal e capacitar-nos a nós a vencer o mal. Jesus não veio apenas para nos mostrar como devíamos viver. Ele veio nos convidar a viver a vida dele e desta maneira viver com Deus. Não há meio termo. Não há meio termo. Nós não podemos escolher o Jesus que vamos aceitar. Nós não podemos aceitar um Jesus da maneira que nos dá jeito a nós, ou que nos parece ser mais conveniente para as nossas vidas. Ele é um só. Ele é quem é. Ele é Deus. Ele é a resposta. Ele é o Salvador. Ele é o caminho. Ele é a verdade. Ele é a vida. A única hipótese que nós temos é de reconhecer que estamos afastados de Deus. Pedimos perdão dos nossos pecados e reconhecermos Jesus quem é, acreditando que Ele, ao morrer, deu a sua vida pela nossa salvação e, desta forma, iniciando uma vida nova. A vida que João e Mateus começaram naquele dia, quando Jesus disse, segue-me, eles largaram tudo para segui-lo e encontraram um propósito, a direção para o seu viver. Eu vou convidar você a baixar a sua cabeça agora. Baixe a sua cabeça, feche os seus olhos. Não é ritual, é uma questão de concentração. Para que você não olhe para o que está a acontecer ao seu lado e não pense em mais nada. Aquilo que lhe foi dito agora não é apenas uma informação daquilo que nós achamos. Nós queremos, sinceramente, e temos experimentado nas nossas vidas que esta é a verdade pura do Evangelho.
Jesus é o único Salvador, a única maneira de nós andarmos com Deus. E nós estamos afastados de Deus por causa do nosso pecado. E o único que pode resolver isso é Cristo. E Ele o fez morrendo na cruz. Você não pode ouvir esta mensagem e ficar indiferente. Você tem que tomar uma decisão em relação a ela. E pode ser que a sua escolha seja não. Mas eu quero lhe dar a oportunidade para dizer sim, hoje, a Jesus. Sim, eu sou pecador. Sim, eu estou afastado de Deus. Sim, eu vivo uma vida que não tem o sentido que devia ter. Sim, eu preciso de Jesus na minha vida. Sim, eu preciso de perdão. Eu preciso de uma nova direção. Sim, eu quero que Jesus faça esta diferença em mim.